Ela estava tranquilamente pastando, até que algo a assusta. Pronto, pernas duras, olhos arregalados e, puf, cai dura no chão. Essa é a cabra desmaiadora, uma espécie que congela de medo por reflexo muscular. Pode parecer triste, mas é completamente inofensivo e hilário de ver. Inclusive, os vídeos dessas cabras costumam viralizar sempre, e a queda é sempre dramática. E lembre-se, temos vídeos novos todos os dias aqui no canal. E por favor, antes de sair, se inscreva no canal e não esqueça de nos dar um like para nos ajudar a levar esse vídeo a mais pessoas.